Aí, galera, seguinte, Bicem 2004, 5, certo? Olha lá, até a Lola tá ali acompanhando. Seguinte, ó, tava com vazamento aqui embaixo, bem na direção do parafuso aqui da tampa, certo? Aqui onde fica o estator, beleza? Aí é o seguinte, aqui embaixo, cadê? Vocês estão vendo que tá bem melejado aqui, ó. Bem melejado, né, de óleo. Nós fizemos a troca do retentor do peão, tá ali dentro. Não sei se vocês vão conseguir ver. Fizemos a troca do peão do retentor do peão, mas não resolveu o problema. O óleo não é dali que tá saindo. Aí agora é o seguinte, nós vamos ter que dar uma olhada aqui pra ver se não tem algum outro lugar que tá saindo óleo onde não devia. Porque aqui embaixo tem muito óleo. E aí, consequentemente, cair óleo aqui dentro, que não pode acontecer, entendeu? Aqui dentro não pode cair óleo. Então eu vou fazer o seguinte, de início eu vou pegar e vou trocar essa junta. Vocês podem até ver aqui, ó, que a situação da junta tá bem ruim, tá? Bem fácil de tirar, certo? Esses aqui, ó, são os parafusos da carenagem, tá? A carenagem que ficava aqui. Você tira primeiro essa carenagem grande que tem aqui no meio da bis, tá? Lola, vai pra lá, tá? Agora não. Vai pra lá. Depois, esses parafusos aqui, ó, eu tirei a tampa para regular o ponto também, mas isso aqui não tem necessidade. Esses quatro parafusos aqui, arranca essa tampa, certo? Tampinha fica assim, ó. Você arranca ela, desconecta esses dois plugs que ficam lá do outro lado, certo? Conecta daqui, tá? Tem outro fiozinho também, certo? Ele fica conectado nesse parafusinho aqui, ó. Tá? É só puxar ele, ele tem um buraquinho onde você coloca ali depois de novo. Então é o seguinte, tá? Desmontou, ó, um parafuso, dois, três, e o quarto aqui, ó. Então, ó, um, dois, três, quatro parafusos, tá? Tirou isso aí, já arranca, já fica desse jeito. Você vai pegar, vai limpar bem, tá? Eu vou tirar toda essa junta aqui, eu vou lixar, vou deixar ela zerada. Depois eu vou pegar e vou lá na autopeça trocar, comprar a peça aí pra vir aqui trocar. E a gente continua a segunda parte do vídeo. Falou.